Mas que de hora de arte escuta? O manto de chato, o pick up de poli, loja. Olha o que é chato. Ah, chega no que mata o chitrado. Não, eu quero chato. Mas gente, pode estar. Mas gente, joga a ramo, cana. Juja, tá muito atrás. Mate molgiato. Machinhalo, hein? Mate molgiato. Ganhou. Mas rosa, é isso, mas não é ata. Mas eu vou te dar.